Exatamente, você conseguiu essa indicada. É só entrar na Xbox Live e adquirir o seu Xbox One Preview de Palmeiras 2020. Então, olha que bola pra aqui, o tempo passando na casa, 6 pontos aqui pra terminar. Palmeiras passando, isso, Palmeiras, 1-0 contra o Flamengo. Tentou o Paulo, não calcanhar. A bola fica lá atrás da defesa, mas o revolta e a falta verde, quase em cima. Falta ali marcada em Guilherme. Falta perigosa, vamos ver quem vai pra bola. Vamos ver como os 3 jogadores vão dar pra bola. Dudu na cobrança. É, Dudu na cobrança, nós temos pra ver. Se a bola passar em abraço, a bola ficou ali na barreira. Vai mandar Dudu. Segue o João Guerreiro, tira a direita do Flamengo. Rapaziada, você está na PGS, na estante da Xbox, curtindo o melhor apoio do mundo. Bola mais uma vez com o de ataque. Ele sobe mais uma vez com a bola. Sai da marcação. O jogo fora. E mais o domínio. Olha, batido. A sequência do gol. Não está tendo o cruzamento. Com tranquilidade. Levantar a cabeça. Levantar a chance de trás. E rolar para ficar aí. Com a rematida. Voltou em cruzamento. Bola mais uma vez. Aqui para o time do Palmeiras. Cansou, Guerreiro. Cansou, Guerreiro. Não houve substituições. Acabou pegou ali na própria chuteira. Arregaçou a perna do Flamengo. 4 minutos, Guerreiro. É, a verdade dá 4 minutos mais. Olha o Palmeiras se lembra. Acabou de chegar mais um outro corporado. Tá lindo. 4 minutos. Segura a bola, Guerreiro. Agora o Flamengo vai pro tudo nada, Guerreiro. A última chance é bom pegar o pé, vai estar muito assim. Vamos lá, meu filho. O Vasco, ou seja, com 2 gols de vantagem para cima da equipe do Corinthians. E vai embora na grande final. Lembrando que a grande final será apenas um jogo com prorrogação de gols. Who said that? We have in the Será prometido. Era jovem mundial. Colocou, talvez porque chegou lá dentro, vai para o meio. Mas a bola. Thank you.